Ay, sí. ¿Me leí? No. En Malaysia. En Malaysia. No, fish. Entonces, este viaje será. Feita em setembro. Em princípio, tomar guarda de comboio. Feita em setembro. A viagem será. Então, essa viagem será feita em setembro. Em princípio, tomar guarda de comboio. Tomar guarda de comboio. Em princípio, será no Intercidades. Aí no Intercidades, ainda não sei.
Será? No Intercidades. Ainda não. No Intercidades. Ainda não sei. Mas será em princípio no Intercidades. Estará a gravar? Espero bem que esteja. Cá estamos nós outra vez. Hello. Pois é, cá estamos nós. Então é o seguinte. Eu tinha alguns vídeos e alguns filmes planeados a fazer durante os próximos anos, mas há um problema. Deixa eu passar só aqui essa zona. Há um problema. Que grande parte deles estão cancelados. Mas estou a trabalhar em alguns ainda. Porra, ainda há bocado passei aqui, mas não gravou. Diabos. Bom, adiante. Então é assim, estou a trabalhar em alguns filmes e vídeos. Mas grande parte deles estão cancelados. Vídeos que estavam previstos para fazer durante os próximos tempos. Não tinham data limite. Estão cancelados. Então, estou atualmente a trabalhar num filme, ou em vários, mas um já está pronto. Zona Ribeirinha de Tomar, nova versão. Estava dividido em dois filmes, duas partes. De setembro. Já lá fui, mas não registrei.